Mais um vídeo do canal Morte Viral Gamer. E dessa vez a gente tá aqui com o episódio 2 da nossa série de Monster Hunter World. E cara, o primeiro episódio vocês gostaram muito, vocês me deram um feedback muito bom da série, ok? Ou seja, cara, isso só é motivo pra gente continuar. E hoje a gente vai fazer a nossa primeira caçada. E bem, a gente vai ter que equipar uma arma aqui, obviamente, né? Pra gente poder eliminar os Jagras, que são aqueles monstros que a gente viu no episódio passado na floresta ancestral que atacaram a gente, ok? Ou seja, a gente vai caçar aqueles Jagras e pelo que eu já joguei em off, pelas armas que eu conheço, a gente vai escolher algumas aqui, ok? Tô um pouco mais experiente do que 14 armas de caça. Tem muito. Espadões golpeiam com força devastadora, enquanto espada e escudo permitem rajadas rápidas e flexíveis, e o fuzil arco pesado, apesar de pesado, dispara explosões poderosas e assim por diante. Escolha qualquer arma e leve-a para o campo de batalha. E eu já sei qual que a gente vai equipar, e é o arco e flecha, porque, cara, eu sou muito desse estilo de atacar de longe e atacar rápido, sabe? Ou seja, a arma que mais combina comigo é o arco, cara. E eu amei jogar de arco até agora. Minha arma preferida do jogo, por enquanto, é o arco. Então a gente já tá com ele aí nas costas. E, cara, me deram uma dica nos comentários de tentar forjar uma armadura de caçador, né? E é o que eu vou fazer. A gente vai forjar uma armadura de caçador pra gente, né? Porque essa é a de couro, é inicial, né? Falaram pra mim não upar nada da de couro, nem nada desse tipo. Só pra mim fazer armadura de caçador. E ela você faz com ossos e, se eu não me engano, com pele de Jagras, que é o monstro que a gente vai matar agora. Então, cara, a gente vai lá, vai coletar alguns ossos, se conseguir. Você encontra umas carcaças largadas por aí. E você pode meio que pegar ossos delas e tal. Aí com o osso você pode construir armas, você pode construir armadura, no caso, né? E é o que a gente vai fazer, ok? A gente vai pegar esses ossos e o couro de Jagras, que é o monstro que a gente vai matar. Que quando o monstro morre, você pode pegar sua faquinha e tirar, tipo, couro ou alguns materiais dele. Agora que você tem acesso ao arsenal e ao estoque de provisões, pegue o que precisar. Já peguei. Quando estiver pronto, fale com sua assistente na cantina e se inscreva na missão. Então vamos lá e olha só, cara, estamos equipados, hein? Olha aqui, moleque. Agora sim, cara, agora é GG easy pra gente. Vamos lá caçar os Jagras, a nossa primeira caçada, galera. Primeira caçada, vocês têm noção do que é isso? Aqui no canal, primeira caçada aos Jagras. Então vamos lá falar com a assistente. E é isso aí, cara. GG easy. Aqui. Balcão de missões. Ok, camarada. Hora de trabalhar. A guilda nos botou em dupla por um motivo. De agora em diante, você é meu caçador e eu sou sua assistente. Eu sou o pão e você é a manteiga, entendeu? A primeira missão da quinta frota é estudar o habitat dos Jagras. Depois precisamos matar alguns deles para deixar a área segura. Podemos partir assim que você se alistar na missão Jagras da Floresta Ancestral. Tá pronto? Eu tô prontíssimo, cara. Um novo mundo selvagem e maravilhoso nos aguarda. Isso aí. E tá, publicar nova missão. Vou tirar esses tutoriais aqui, vai. Designada Jagras da Floresta Ancestral. Vamos lá, galera. Aceitar missão. Enquanto isso, cara, a gente pode contagem da missão. Ok, a gente pode, cara, a gente pode vir aqui na cantina e comer alguma coisa. E é o que a gente vai fazer, obviamente, pra gente tá são pra fazer a missão, né? Pra gente tá completamente de boaça. Então vamos ver os pratos que tem aqui.
Olha só. Ataque. Resistência alimentar, é isso? Prato de carne. Prato de vegetais. Carne da defesa? Não, frutos do mar que dá. Carne da ataque. Não sei se eu pego ataque ou defesa. Acho que é bom a gente pegar a defesa. Aí. Pegar refeição. E os amigatos estão cozinhando. Linians, né? A raça deles é Linians. Amigato é o nome do nosso. Aí, beleza, vamos comer aqui, mano. Se liga na refeição. Nossa. Deixa easy. Agora vamos lá até os Jagras. Caraca, comemos tudo, velho. Sei de nada. Esperando aqui a missão carregar. Quando a gente estiver lá, cara, já, quando a gente partir para a missão aqui, eu volto com vocês, ok? 5 minutes later. Ok, galera, chegamos aqui. A gente tem um limite de 50 minutos. Muito bem, esse é o nosso primeiro trabalho. Vamos fazer uma rápida revisão das regras da missão. Regra número 1: conclua o objetivo para concluir a missão. Fácil, não há. Nossa, você jura? Cada missão tem um objetivo. Você só pode considerar a missão concluída quando concluir esse objetivo. Nosso objetivo atual é eliminar um número específico de Jagras. Vamos checar o mapa. Ok. Nós encontramos alguns Jagras no caminho para a base. Os monstros pequenos, lembra? Acho que os vimos em algum lugar por aí. Quer ir dar uma olhada? Bora lá. Regra número 2: use a caixa de suprimentos. A comissão nos fornece um carregamento com certos itens para cada missão. Eles estão naquela caixa de suprimentos. Dê uma olhada e escolha o que você deve levar. Beleza, beleza. Certo, já chega de explicação. Caso se perca, dê uma olhada. Tá, beleza. Dê uma olhada no mapa, eu acho. Caixa de suprimentos. Ok, ração. Ok, vamos lá, cara. Oh, cara, eu queria caçar sozinho, pra ser sincero. Não vou mentir, não. Pena que já tá anoitecendo. Ia ser mais da hora caçar de dia, mas ok. Ah, ok. E olha o nosso arco. Dispara energizado. Aí, e B? Vamos tentar matar um aptonote desses, só pra testar. O que é isso aqui? Musgo d'água, ok. Vamos pegar um aptonote desses. Toma. Pegamos. Desculpem, aptonotes, por derrubar seu amigo. Só tava testando. Ok, a gente consegue carne crua dos aptonotes. Descanse em paz, amigo. Me desculpa aí. E aí, mano? Cara, eu não sei, cara. Essa espada pesada aí não faz o meu estilo de jogo. O que faz meu estilo de jogo é esse arco aqui, sinceramente. Dá pra fazer uma mega poção, que da hora. E aqui que estavam os Jagras antes. Vamos andando. Ok, vamos lá. Opa, olha eles aqui. Calma, desvia. Que isso, os Jagras estão bravos. Dá uma corridinha aqui básica de leve. Ai, errei. Calma, moleque. Calma, velho. Distância, distância. Distância. Mano, já agora são rápidos. Eu confesso. Tiro carregado.
Matei um. Matei outro. Vem aqui, você vai morrer. Putz, pior que não matei ele. Eles estão fugindo, não vai fugir não, amigo. Ah, peraí, dá pra gente coletar o material deles. Eu tava esquecendo, é. Vamos coletar porque a gente tem que fazer a armadura de caçador, né? Aqui, ó. Com B a gente tirou o material do Jagras. Eu só matei dois, então, né? Onde estava o outro? Tá aqui. É, de noite é cabuloso pra caçar, né, velho? Ok, a gente conseguiu garra afiada dos Jagras. E agora é aqui? Ah, aqui é a toca deles, eu acho, né? Já vou com meu arco na mão, né, cara? Eu tô indo pelo caminho certo? Eu acho que não. Ah, eu tô indo pelo caminho errado. O cara tá ali, tá ligado? Ah, é aqui a toca deles, ó. Só vamos entrando. Nem bate na porta. Isso daqui. Caraca! Jogras aqui! Matei um. Ai! Atira nisso de novo. Aí, moleque. Calma, Jagrinhas. Que isso, Jagrinhas? Caraca, olha a minha vida, minha. Calma. Calma lá, Jagrinhas. Cara, olha quantos. Olha quantos Jagras. Poção. Tô nem aí, tomei um pouco. Nossa, mano, é muito. Quer dizer, olha isso. Sai da minha frente. Acho que é uma boa eu sair daqui, né? Dessa. Calma, recupera. Meu Deus, eu desmaiei, velho. Eu desmaiei. Calma lá, vamos voltar lá, velho. Que é a primeira missão, vocês já sabem como é, né? Calma lá. Talvez eu deva pegar outra arma. Outra arma que eu sou bom é aquela Dual Sword. Eu confesso que a primeira vez que eu enfrentei eles, eu não estava de arco. Ok, vamos pegar aqui essa daqui. Fatiadores pareados. É a minha segunda arma preferida. Confesso que não é uma boa enfrentar os Jagras de arco. É a primeira vez que eu tento enfrentar eles de arco. E aí, maluco? Agora a gente pega. Agora vai que é nossa. Ó. Olá, Jagras. Ok, é, eu confesso que é bem melhor usar essa arma contra os Jagras do que aquela que eu estava usando. Ok, objetivo principal concluído, vocês viram. Agora a gente precisa coletar esse material. Pelo amor de Deus, a gente tem um minuto para coletar esse material, cara. Jagras, corram daqui, por favor. Eu só preciso pegar esse material. Não tô nem aí. Pega. Ok, peguei um pouco. Só pega esse material, cara. Só pega. A gente precisa, e eu nem peguei osso por falar nisso. Vocês vão ficar aí me rodando mesmo, seus otários?
Aí, nossa, cara, eu devia ter vindo desde o começo com essa espada, quer dizer. Né, velho? Olha isso. Ok, cumprimos nosso objetivo. É isso aí. Missão completa. Vamos voltar. Bom trabalho eliminando aquele Jagras. Então não há diferença em seu habitat, mas seus números estão aumentando. Entendi. Pode ser óbvio dizer isso, mas os Jagras não são o único perigo que ronda essas paragens. Também recebemos informes de rebanhos de Castodontes sem controle. Isso tudo deve ser porque Zora Magdaros pousou. Ele deixou tudo em alvoroço. Zora Magdaros é aquele dragãozão gigante que afundou nosso navio no primeiro episódio. Bom, acalmá-lo será o seu trabalho. Gostaríamos que você investigasse esse rebanho de Castodontes e o separasse. Eu vou junto, não quero que você se machuque. Ai, ai, velho, me deixa quieto, na moral. Agora você pode partir em missões online. Ah, tá, ok. Agora você pode acessar a área de encontro. Ah, não, peraí. A gente vai caçar os questodontes, vamos lá. A gente tem que conversar com o ferreiro. Ah, cadê o ferreiro? Aqui. Ahá, quem está de volta com materiais? Aproxime-se e bem-vindo ao ferreiro. Você precisará bastante dos meus serviços. O que eu faço para você é simples. Sempre que você estiver no campo e coletar materiais, eu transformo esses materiais em armas e armaduras. Apareça sempre que encontrar algo novo e interessante. Aqui vou lhe dar alguns materiais como presentes de boas-vindas. Você pode utilizá-los para melhorar os seus equipamentos. Ok. Melhorar o equipamento? Elmo de couro. Ah, cara, eu não quero melhorar isso. Sinceramente, cara, eu vou melhorar o meu arco e flecha. Cadê? Eu não posso forjar equipamento, não, cara. Porque acho que eu devia forjar uma arma, que é uma arma que eu uso no meu jogo em off. Que é o arco que eu uso, inclusive, que é a minha arma preferida. Arco do defensor, arco de ferro e arco do caçador. É esse daqui, ó. Feito com osso de monstro. Primeira coisa que a gente vai fazer é essa arma, ok? Antes de qualquer coisa, vamos fazer essa arma. Ok, já temos o nosso arco. E sim, vamos equipar agora. E vamos ver se dá pra forjar alguma coisa da armadura de caçador. Se der, GG Easy pra gente. Ó, dá pra fazer aqui a cabeça. É, olha aí, é material de Jagras, tá vendo? Vamos fazer aqui o elmo. E o que der pra forjar, cara. Nessa missão que a gente vai agora, a gente tenta coletar os itens, ok? Ok, já temos um elmo. Eu não vou equipar, eu só vou equipar quando a gente tiver a armadura completa. A gente dá pra fazer o cinturão aqui. Vamos fazer. Aí, constrói o nosso cinturão de caçador. Nossa, que da hora, velho. Não, não vamos equipar agora. E não dá pra construir mais nada. A gente construiu duas de cinco coisas que a gente precisa construir do caçador. Ah, então vamos fazer essa task dos questodontes, ok? A segunda caçada, né? Digamos assim. Então vamos lá resolver esse problema dos questodontes. E olha o nosso arco de caçador. Arco de ossos, na verdade, né? Assistente. Certo, então agora precisamos dar um jeito nesses questodontes. O chefe disse que ele viria conosco. Que tal começarmos essa busca na floresta ancestral? É óbvio, né? Ah, eu tenho boas notícias. Nós assistentes colocamos todas as pistas que encontramos no quadro de missões. Você pode se alistar nas missões lá também, assim não precisa subir tanto. É bem melhor. Por outro lado, você perderia toda a comida que temos aqui em cima. É, tem isso também. E olha lá, a gente pode fazer as missões por esse quadro agora também. Ah, beleza, cara, GG Easy. Ok. Beleza, mas vamos fazer a task dos questodontes. Publicar nova missão. Designada. Uma questão questodonte.
Eu não vou fazer multijogador, eu quero fazer sozinho. É, não define senha, não. Concluir. Sim. Ok, estamos fazendo agora a missão dos questodontes. É isso aí, cara. Vamos caçar alguns questodontes. E vamos ver como eles são, né? Chegamos, pessoal, e a gente tá indo caçar os questodontes. Só vamos pegar algumas coisinhas aqui, né? Como sempre. E, cara, só vamos. A gente vai pegar esses questodontes. Chegando aqui na floresta ancestral. Aptonotes, como sempre. Questodonte macho e fêmea. Aqueles são questodontes. Ah, aquele ali, ó. Isso deve ser por causa do Zoramargueros, é? Ok. Vamos eliminar. Questodonte macho. Uou, calma, calma, calma. Mano, parece muito um pack. Opa! Opa! Calma aí, Questo. Caraca, que os. Mano, não vou mentir que é ruim de mirar. Ó, pelo visto o macho é bem mais parrudão que a fêmea pra se matar. E eu acho que ele morreu. Ok, matamos. Agora é essa daqui. Agora as fêmeas. Agora tá morto. Acho que morreu. Aí morreu. Ótimo. Vamos pegar o material, obviamente. Material dos Questos. Caramba, olha o tamanho do macho e o tamanho da fêmea, velho. Esses urubuzinhos aqui, cara, eles ficam vindo comer a carcaça. Ok, é pra ir pra lá. Cara, uma das coisas que eu mais gostei aqui no jogo é a natureza dos animais, velho. Porque eles são muito. Como eu posso explicar? Velho, eles simplesmente são muito reais, sabe? Eu não tô falando de gráfico, eu tô falando do comportamento deles, cara. Chega até a assustar um pouco às vezes. Porque eles agem mesmo como animais, tá ligado? Alguns monstros eles correm para comer outros monstros quando eles apanham muito, sabe? Ou esses daqui mesmo, quando começam a briga, eles saem. Cara, eu só sei falar que é incrível. Opa, ali embaixo. Resto do rebanho, vamos lá. Vamos. Olha o macho. Primeiro macho. Nossa, são muitos agora. E tem dois machos, ok. Vamos ceifar os dois, eu não tô nem aí. Calma. Isso, ele morreu, o Questo macho? Opa, que isso? Vocês viram isso, velho? Que olé, hein? Isso daqui é uma mistura de Pack com Casmossauro. Questo macho. Aí. Calma. Saio. Morre, fêmea. Eles são um pouquinho difíceis de matar, né? Calma. Calma.
Calma! Aí, matamos! Ok, acho que eu matei essa. Agora morreu. Acho que nossas atividades acabaram. Acho que encontrei alguma coisa. Calma aí, deixa eu talhar esses Questodontes aqui, né? Vamos pegar as coisas dos Questodontes, cara, pelo amor de Deus. Ótimo. Confesso que eu fui meio pangão com os Jagras, ok? Foi uma péssima escolha ter ido de arco. Tipo, uma péssima escolha. Por aqui, vamos andando. Ok, cara, eu tô indo, calma aí. Parece que um grande Jagras nos deixou um presente. Oh, grande Jagras! Parece que a gente vai caçar algo maior dessa vez. Olha esses Questodontes, tem algo errado com eles. Uff, cara. Meu Deus, olha só ele engolindo o Questodonte. Ok, a gente vai eliminar ele, a gente vai perseguir ele. A gente tem que seguir os rastros do monstro. Então, vamos lá. Que SOS o que, cara? Esse Jagras é meu, eu sozinho vou pegar esse bicho. Vamos solar ele, galera. Aqui é uma pegada. Vamos lá, só vamos, só vamos. Ok, cara, conseguimos eliminar o Jagras. Ah, o que que é isso? Penas? Uma pista? Mira. Niwaku. Vamos conferir, ok. Só vamos, né, véi? Isso é um rastro? De alguma criatura? Deve ser, né? Ô, louco, véi! Que isso? Puki, puki. Suru. Mugatoru. Eu tenho que lutar contra o Puki Puki agora? Que isso, pelo visto ele é venenoso. Ele tá agitado com esse negócio aí, hein? Parece um camaleão com asas, velho. O que de acho é isso? Deve ser do Zoramagdaros. Com certeza tem a ver com o Zoramagdaros. Deve ter escapado das costas dele uma lasca daquele casco lá gigante, que ele parece uma tartaruga. Deixa esse Puki Puki quieto aí, não vou lutar com ele agora não. Eu já matei um Jagras gigante, pelo amor de Deus. E ok, galera, vamos voltar lá pra Astera agora. Ok, vamos pegar tudo. E eu acho que agora, cara, a gente consegue fazer a armadura, né? Eu acho que a gente consegue fazer a armadura, não tenho certeza. Uma parte dela, pelo menos. Mas de certeza até a gente caçar esse Puki Puki, porque é certeza que a gente vai atrás desse Puki Puki, véi. Se o cara falou que é o nosso alvo, com certeza a gente vai em direção de caçar ele agora. Mas isso vai ficar pro próximo episódio, né, cara? Vamos finalizando aqui. E eu só quero chegar lá em Astera pra ver se tem algum diálogo e ver se a gente consegue forjar mais alguma coisa da nossa armadura, né? E tá, hoje a gente eliminou um grupo de 7 Jagras. Um bando de Questodontes e um Jagras grande. Um grande Jagras, né, velho? E vocês viram que foi uma boa construir esse arco, né? Eu tô falando isso porque eu tô jogando com ele em off. Eu tô com ele aprimorado já. Mas, enfim. Tô com esse arco aprimorado e quando eu não jogo com arco, eu jogo com aquelas Dual Swords que vocês viram. Mas, tá, cara, o arco, ele é bem útil. Vocês viram que a gente caçou o Jagras de longe e, cara, é o meu estilo de jogo.
Então você acha que alguma coisa que vai nos levar até o Zora Magdaros? Bem, eu enviaria alguns pesquisadores para lá agora mesmo, mas não com Puke-Puke irritado rondando por aí. Território Puke-Puke é bem no meio da floresta. Estaremos melhor equipados para enfrentá-lo. Quando a equipe do Centro de Recursos tiver acabado a reconstrução do acampamento na floresta. Quando estiver pronto, agiremos. Ok. Até lá faremos o possível para ajudá-los e deixar aquele acampamento funcionando. Vamos nessa. GG Easy, pelo visto a gente tem uma missão de construir um acampamento na floresta. E depois a gente vai caçar o Puke-Puke. Ok, mas primeiro vamos até o ferreiro, que eu quero ver se dá pra gente construir a nossa armadura de caçador, que tá parcialmente construída, né? Então vamos lá ver se a gente consegue construir. O caçador continua apegado ao antigo equipamento de Mestre Lâminas. Ele é o único em toda a comissão que manteve por tanto tempo. Caramba! Uma parte de mim quer pegá-lo e pôr um pouco de juízo na cabeça dele, a outra parte quer dar um tapinha nas costas por isso. Então, o que vamos martelar desta vez? Bem, cara, eu quero forjar equipamentos, né? Uma armadura. E dá pra construir aqui a armadura mesmo, ó, né? Então vamos construir a armadura e pelo visto dá para construir as botas também, as grevas que fala, né? E só fica faltando o quê? As luvas, né? As luvas são as grevas que fala. E não, não vou equipar agora. E aqui, ó, faltam os avambraços e grevas são as botas, é. Ok, a gente tem 3 de 5 partes construídas da nossa armadura, ok? Então, cara, eu acho que dá pra gente. Calma aí, eu não tenho certeza. Deixa eu ver uma coisa. Rapidinho. Tá, não dá pra sair em expedição. Fale com o gestor de provisões. Onde é isso, cara? Vamos conversar com esse cara rapidinho. Porque eu acho que a partir dessa missão a gente consegue fazer. A gente vai ter que ir construir, né, esse negócio aí. É essa daqui? Não. A gente vai ter que construir esse negócio aí, né? Esse acampamento. E a gente vai fazer em uma expedição. E nessa expedição, cara, eu vou minerar em off. Vou procurar em off. Ó, você vai ajudar nos reconstruir o acampamento? Que ótimas notícias. Então, eu vou procurar em off ossos e pele de jagras pra gente poder fazer a nossa armadura do caçador, beleza? Espero que você seja tão bom quanto dizem. Se for, teremos muito trabalho para você. Afinal de contas, comissão estuda muitas coisas, não apenas o dragão ancião que você trouxe. Manter e melhorar a base por si só é um trabalho árduo, até porque não dá para estudar nada sem uma base decente, é, realmente. O Centro de Recursos é responsável por dividir todo o trabalho e assegurar sua realização. Então, de volta ao trabalho, e o seu é estabelecer o acampamento. Vá em expedição até a floresta ancestral e encontre um local viável e verifique se é seguro. Se algum monstro tiver decidido ocupar seu local, será necessário afugentá-lo. Entendeu? A caçada é para montar o acampamento. Ok, cara. Então, ok, sai do tutorial aí. Eu já posso fazer uma expedição, né? Expedição, a gente sai pelo portão aqui. E a gente pode partir em uma expedição. Mas bem, cara, eu vou terminando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, ok? Eu vou partir em expedição aqui, mas não para construir acampamento. Isso a gente vai fazer no vídeo, ok? No próximo vídeo. E eu vou partir em expedição para poder construir a nossa armadura. E quando a gente iniciar o próximo episódio, eu já tá com a nossa armadura aí de caçador. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado desse episódio de Monster Hunter World. Que a gente caçou grandes jagras, alguns jagras e os questodontes, ok? Mas é isso, então fui, falou e tchau, galera. Até o próximo episódio.